separado o dia pra curtir o hotel. Só que tá muito frio, tipo, vento, sabe? Então eu acordei super tarde, o Davi foi no golfe, num campo novo. Quem gosta de golfe segue o Davi lá. O lugar que a gente vai, ele conhece um campo de golfe novo. Aí a gente foi almoçar à tarde. A gente foi no suco, só que o suco é diferente do suco de Dubai, depois eu conto. Mas não dá pra filmar. Daí a gente, não, na verdade foi pro suco antes, depois a gente foi almoçar. A gente voltou que os meninos achavam que dava pra ir pra piscina. Não dá. Eu fui ver os camelos que eu não tinha visto ainda. Não sei. Eu entendi que eles não são maltratados. Eles são tipo igual cavalo no Brasil. Eles ficam presos e são domesticados. Mas eles não tomam remédio, não são machucados, nada disso. Mas assim, eu acho um pouco triste. E agora eles vão tentar entrar na piscina que é quente, mas eu não vou, tipo, eu tô de roupa. Vamos ver. Vamos perguntar lá. Como eu não tinha mostrado, ó, essa é a piscina do hotel, é bonita. O que vocês vão perguntar? Ué? Pegar uma toalha só. Rola? Vamos conhecer lá. É lá que pega a toalha. Então, gente, como eu falei, hoje um dia foi um pouco boring. A gente tá meio, sei lá. A gente comeu sem programa, sabe? Porque a gente esperava ficar na praia, na piscina. Eu vou pra academia agora. Eu volto mais tarde, quando a gente for sair pra jantar, que o restaurante de hoje é bem legal. É o melhor restaurante dos Emirados Árabes, aparentemente. É um francês. E mais tarde eu conto mais pra vocês. Não quero mostrar você na academia de novo, porque eu já mostrei no último vídeo, pra não ficar repetitivo, né? Então eu volto com vocês pronta pro jantar. Chegamos ao hotel. A gente tava bem preguiça nesses últimos dias, mas foi muito bom hoje. O restaurante é maravilhoso, Bordeaux, francês, muito bom. Agora meia-noite chegou, é aniversário do meu pai. Amanhã também, né? Amanhã a gente ia comemorar, na verdade, aniversário dele amanhã, mas enfim, passou da meia-noite. E amanhã a gente volta pra Dubai. A gente fica mais 2 dias lá. Então vai ser o último vlog nos Emirados Árabes. Eu vou terminar isso por aqui e
E vejo vocês no último vlog de Emirados Árabes, no próximo. Espero que vocês estejam gostando, me contem, tá bom? Beijos. Até a próxima. Pronto. E tomem leite de camelo. É? Por quê, Bug?